amigos da TVA, está começando Meia Hora Esportiva. A partir de agora, nos próximos 30 minutos, vamos falar de esportes, os Jogos Abertos de Santa Catarina, que estão sendo disputados na vizinha cidade de Itajaí, 54ª edição, cidade sede, inclusive, liderando e muito próxima da conquista inédita, porque Itajaí ainda não teve esse gosto de conquistar o título geral dos Jogos Abertos de Santa Catarina, está muito próximo disso, inclusive como cidade sede. Blumenau é a cidade mais vezes campeã, foram 40 vezes, e está aí na disputa, na luta, conseguiu o seu primeiro troféu por modalidade, na vitória importante do handebol feminino diante das favoritas de Concórdia. E aqui no programa nós vamos falar também da reta final do Campeonato Brasileiro de Futebol. Cruzeiro também está a uma vitória do título, como o Vasco da Gama na Série B está a um ponto do acesso. Isso e muito mais nós vamos tratar a partir deste momento. No Meia Hora eu convidei a técnica do Bolão Bola 16 feminino, a Elise Pedrini Grau, é que a equipe blumenauense nesta modalidade ficou com a medalha de prata. Prazer tê-la aqui no programa, Elise. Boa tarde. Amanda, armadora do handebol de Blumenau, título importante, depois de 5 disputas seguidas, foi a vez de reverter e ficar com o troféu. Prazer tê-la aqui também. Um prazer, boa tarde. Bom, começar com essa vitória que foi suada contra a Concórdia nesta quinta-feira, 22-20, foi isso, né? 22-20. Foi um jogo super disputado, a gente tem enfrentado a equipe de Concórdia em várias finais. Esse ano a gente disputou a Copa do Brasil, enfrentamos Concórdia na final, elas venceram por um gol. O ano passado bateu na trave o JASC, chegou aí para a prorrogação o jogo e também venceram por um gol. Então já tem 5 anos que a gente vem enfrentando Concórdia. E o jogo de ontem acho que foi a coração de um trabalho que a gente vem realizando desde o início passado, do ano passado, mas com essa equipe base, trabalhando muito forte. E um jogo com elas é sempre muito difícil, é uma equipe muito competente, são as atuais campeãs da Liga Nacional. Então, uma equipe muito bem preparada, mas ontem a gente se manteve um jogo equilibrado e conseguimos sair com a vitória. As mulheres do Bolão já não são mais mulheres, são tudo meninas, né? Porque é uma equipe jovem, as bolonistas do Vasto Verde que representaram o Blumenau ficaram com a medalha de prata, né? É verdade. A base da equipe hoje é a equipe juvenil. Nós somos em 11, 8 são juvenil, que vem da nossa escolinha, que faz o trabalho desde 2008, então agora elas estão despontando. E já estão incomodando os outros times também. E essa vitória, essa derrota para Itajaí ontem, para nós, foi como uma vitória. Porque o time deles foi muito bem preparado para isso, com atletas até de fora. E nós, com a prata da casa, conseguimos essa medalha. Então, o placar foi muito bom. Foi um jogo disputado. Inclusive, a gente olhando para trás, via o pessoal de Itajaí meio nervoso, fazendo contagem. Então, foi um jogo emocionante. Então, para mim, elas estão de parabéns, porque renderam bastante contra uma equipe tão forte. Os Jogos Abertos de Santa Catarina, por si só, é uma competição emocionante, né? O atleta se prepara, por vezes, o ano inteiro para chegar naquele momento. Nós temos algumas imagens aí do Adriano Raulino, né, que esteve lá em Itajaí, registrando esses momentos. O judô, inclusive, Blumenau acabou participando com a equipe do Ademir Schultz, tanto no feminino como no masculino. Acabou pontuando, é verdade, mas não levou o troféu. A equipe da casa sempre melhor, pelo menos até esse momento, na maioria, 21 troféus disputados, a equipe de Itajaí acabou conquistando 13, né? Até essa sexta-feira. Então a tendência é de que a equipe itajaiense, que lidera o quadro de medalhas, também a pontuação geral, chegue lá na frente. Nós temos imagens aí da Beira-Mar, em Itajaí. A equipe feminina de Blumenau acabou também sendo derrotada. E uma competição onde Blumenau, por muito tempo, conquistou troféus, medalhas, mas desta vez não foi possível, nesta modalidade, levantar o troféu. Blumenau acabou
nessa disputa de 21 troféus até aqui, obtendo dois vice-campeonatos, que foi o Bolão 16 feminino, o Karatê feminino e também o Puyombol masculino. E aí está, por exemplo, o Metropolitano, que representa a cidade, né? Tem jogo nesta sexta-feira contra a Mafra, segue na competição. Blumenau, que é 4 vezes campeão dos Jogos Abertos nesta modalidade, está buscando de novo lutar pelo título. Assim como o futsal feminino, que está na disputa, o próprio futsal masculino na primeira divisão, né? Jogo difícil, na tarde desta sexta-feira com o Mafra. E a premiação de algumas modalidades, enfim, são alguns dos momentos que nós vivenciamos lá em Itajaí essa semana. E a competição, que reúne mais de 4.600 atletas de 88 municípios nesta fase estadual. Vamos agora com imagens, um pouquinho das meninas lá que disputaram na Sociedade Tiradentes. Aí está a equipe do Vasto Verde, a equipe de Blumenau. Era disputa com Concórdia ali, né, Elise? Sim, esse foi o primeiro ou o segundo jogo, se não me engano. Foi, nós pegamos uma chave até pela pouca experiência das outras equipes, foi uma chave que não foi muito complicada, mas Joinville veio com tudo também, com uma equipe montada com atletas assim, de outras cidades, juntaram com algumas que eles têm em casa, mas fizeram uma seleção forte para disputar os Jogos Abertos. Então, a decisão foi ali com Joinville mesmo, na chave. Depois pegamos na semifinal a equipe de Indaial, que é uma equipe que é acostumada a chegar nas primeiras colocações de Jogos Abertos, que já disputou Mundial, Campeonatos Brasileiros. Mas mesmo assim, as minhas meninas não se intimidaram. E foi esse jogo contra a Indaial, foi assim, eu acho que o jogo da vida delas, para incentivar mesmo, porque era um jogo muito difícil pela experiência delas, mas com todo o preparo que a gente fez esse ano, foi assim, merecido, foi uma recompensa merecida pelo esforço dessas meninas, porque nós treinamos 3 vezes por semana, são 3 horas cada treino, e assimilando com estudos, trabalho, namorado, família, é bem complicado. Então, mas a gente conseguiu superar isso tudo e o trabalho foi muito bem feito com eles. Bom, e o resultado desse trabalho está aqui, né? Sim. Medalha de prata, que significa... Muita honra. O segundo lugar, né? Sim. Então está aqui. Aqui tem no fundo, né? Depois, daqui a pouco nós vamos mostrar também os troféus. Tem a simbologia da cidade de Itajaí, que é uma Sim. cidade portuária, né? Isso, cada atleta levou uma para casa, né? Sim, essa sim. É a da treinadora, a técnica. Essa é a minha. E joguei também, né? Jogou também? Joguei também, ainda legal. Jogo. Bacana. Sim, sim. Amanda, a tua é de ouro, né? É a minha de ouro. Mostra aí para nós também, para o pessoal que está em casa. Conquista inédita, né? Depois, inédita não, mas depois de um certo tempo, né? Depois de 5 anos. Sim, depois de 5 anos o handebol conseguiu vencer Concórdia na final. A gente agora empatou em número de títulos. Blumenau tinha 4 títulos e Concórdia tinha 5. E agora, com esse título de ontem, empatamos em número de títulos. É a primeira medalha que você ganha nos Jogos Abertos, de ouro? Não é a primeira medalha. Inclusive, a última vez que a gente venceu Concórdia, ainda estava... Eu joguei 3 temporadas aqui, de 2007 a 2009. Me transferi para um clube em São Paulo e retornei o ano passado. Então... se eu tive o desprazer de perder para elas a primeira vez, desde que então disputei os jogos, tive o prazer de reconquistar então esse primeiro lugar. Que bacana, mas antes de chegar nessa final diante de Concórdia, um jogo difícil na fase semifinal com a cidade de Itajaí, até nós temos imagens aí desse jogo, né, contra a equipe de Itajaí, que foi um jogo complicado também, né, Amanda? Foi um jogo muito complicado, a gente tem uma grande rivalidade, eu não sei se em outros esportes tão forte, mas uma grande rivalidade com a equipe feminina, né, de handebol de Itajaí. Sempre os jogos são de uma grande tensão, tanto emocional e o próprio handebol pela condição de ter muito contato, também é um jogo muito, uma tensão muito grande nesse quesito. Foi um jogo difícil,
Itajaí tem uma característica que elas não desistem nunca. A gente começou o jogo empatado, conseguimos terminar o primeiro tempo com 3 gols na frente. Depois elas empataram de novo. E aí, no decorrer do segundo tempo, a gente conseguiu abrir o placar depois e sair É, com a foi vitória. no finalzinho do jogo, né? Foi no Porque boa finalzinho. parte do primeiro tempo elas é que estavam na frente do Sim, placar, no né? primeiro tempo elas estavam favorecidas por estar jogando em casa, né? A E gente com torcida, tinha bastante gente no ginásio Ivo Silveira, é né? muito melhor jogar em casa e com torcida, parece que a gente fica com um ânimo maior, né? E elas estavam acometidas por esse momento, mas a gente teve a tranquilidade e persistência para poder passar na E na frente e vencer. decisão com Concórdia que valeu o título, tinha muita gente no ginásio, se tinha, pendia a torcida para o lado de Blumenau, para o lado de Concórdia, como é que era? É, o ginásio estava lotado, o pessoal acompanha bastante o handball, principalmente a final. É, eu acreditava meio equilibrado, mas acho que o Blumenau estava com uma torcida maior. A gente tinha tanto nossos familiares, namorados, né, irmãos, e o pessoal também que está lá alojado, a gente fica nesse clima, né, a gente acompanha as outras modalidades também, vai torcer. Então tinha um pessoal também que estava lá assistindo, que estão participando dos jogos. E também a gente notou que não sei se o pessoal também estava um pouco magoado de ter perdido de Concórdia de muitos gols, né? Itajaí tinha um pessoal no cantinho ali, até que estavam torcendo pra gente. Umas contras, uma a favor, a gente nunca sabe. Mas acredito que tinha mais Blumenau do que Concórdia. Agora, por incrível que pareça, o Bolão também tem torcida, né? Tem torcida sim. E assim, porque o Bolão tem a característica de ser um esporte por equipe, mas quando a gente está dentro da cancha, tu estás lá sozinho com teu técnico. É uma ligação que tem que ser muito forte. Então, esse ano, quem me auxiliou foi a Josi, que sempre foi nossa treinadora. Ela foi como treinadora também. E a minha atleta, Thaís, que também é formada em educação física, então auxiliou também. E então, mais a Camila, que faz parte como auxiliar técnico. Então, a gente tem uma ligação muito forte, a gente discute entre nós as coisas que têm que ser mudadas, escalação, isso tudo. Então, mas as atletas têm muita confiança no nosso trabalho. E a torcida que fica atrás influencia muito também. Se a gente está em silêncio, parece que tá até alguma coisa atrapalhando. Quanto mais barulho para jogar, até fica melhor. Coisa que não acontece, por exemplo, em campeonato mundial, não se faz barulho. Mas aqui a gente já é acostumado a jogar assim. E a gente teve torcida do próprio time, porque como nos horários de jogos da final e semifinal, o pessoal do alojamento ou estava descansando ou se preparando para almoçar, para competir. Então, de outras modalidades tinha bem poucos, mas assim, a própria equipe já faz barulho suficiente para fazer a torcida. É, Blumenau ganhou nesta quinta-feira o primeiro troféu por modalidade, foi no handebol feminino, e nesta sexta-feira disputa o título às 8h30 da noite com a cidade de Chapecó, né, numa revanche aí recente de final de campeonato estadual vencido pelas meninas de Blumenau. Vê se mantém essa tradição, pode chegar ao hexacampeonato dos Jogos Abertos se acontecer uma vitória da equipe de Blumenau. Há pouco eu falei do futsal, que tem jogo hoje nessa caminhada, buscando as semifinais e finais, e o acesso também nos Jogos Abertos, jogo contra a Mafra, e o futebol, que tem jogo contra a Seara nesta sexta-feira, contra Santo Lugero neste sábado, e assim vai. Como o voleibol também, nos dois naipes. O handebol masculino, vocês têm acompanhado, Amanda, também? É possível chegar à conquista do título ou é mais complicado? Sim, o masculino ele está mais pareado, né? Temos mais equipes que podem chegar ao título. O handebol masculino ele tropeçou no primeiro dia contra o time, né, a equipe da casa, que também se preparou muito bem para os jogos, mas eles venceram os outros jogos e estão classificados, né? Ainda jogam hoje para decidir em que posição saem no cruzamento, mas já estão praticamente classificados. Diante de Caçador nessa sexta-feira, né? Isso. É. E tem o voleibol, tanto no feminino como no masculino. Claro que o masculino até é favorito para chegar à conquista do título. Feminino um pouco mais difícil, porque lá do outro lado, fatalmente no cruzamento final com o Rio do Sul, a coisa tende a ficar mais difícil, porque tem base de uma equipe que disputa a liga.
Vamos ao futebol, né? Porque nós vamos ter aqui em Santa Catarina a decisão da Série B do Catarinense, o Inter de Lages muito próximo, porque ganhou no sábado passado em Palhoça por 1-0, gol do Chipote. O Inter joga neste domingo em casa, diante de sua torcida, diante do Guarani, e uma vitória lhe dará o título, o empate lhe dará o título da segunda. É bom lembrar que os dois times estarão na primeira divisão no ano que vem, né? Junto com o Metropolitano, Marcílio Dias. Por falar no Marcílio Dias, é o adversário primeiro do Metropolitano no Campeonato Catarinense, dia 1º, no estádio de SESI. O Metropolitano que liberou Alessandro e Davi essa semana, não chegaram a acordo financeiro. O Metropolitano vai aproveitar a base e buscar jogadores. A ideia é ir no Grêmio, no Inter, Coritiba, Atlético do Paraná, para fazer parcerias com essas equipes, e essas equipes cedendo jogadores, até pagando parte de salário para viabilizar o futebol profissional em Blumenau. Bom, Campeonato Brasileiro da Série A, rodada do final de semana que pode definir o campeão. Confronto entre Inter e Atlético Mineiro, neste sábado, 19h30, em Porto Alegre. 21 horas, Bahia e Atlético. No domingo, Flamengo e Criciúma, lá no Rio de Janeiro. Criciúma demitiu Toninho Cecílio essa semana, depois da derrota para o Bahia. Mandou embora 13 jogadores, entre eles o veterano Paulo Baier. E o Criciúma virtualmente está rebaixado. Santos e São Paulo fazem o Clássico Paulista neste domingo. O Sport recebe o Fluminense. O Fluminense que tomou uma pancada nesta quinta-feira no Maracanã. Com apoio de 30 mil pessoas, o Fluminense perdeu para a Chapecoense por 4-1. Tem Cruzeiro e Goiás no Mineirão. Uma vitória dá o título ao Cruzeiro, de campeão brasileiro. Figueirense e Vitória jogam em Florianópolis. Às 19h30 tem Corinthians e Grêmio no estádio Arena do Corinthians. Coritiba e Palmeiras, duelo, desafio para ver quem vai sobreviver no Campeonato Brasileiro. Palmeiras perdeu na inauguração da Arena Palmeiras essa semana para o Sport por 2-0. E a Chapecoense, motivada pela vitória contra o Fluminense, recebe o Botafogo desesperado lá na Arena Condá. O Campeonato Brasileiro da Série A tem lá na ponta de cima da tabela o Cruzeiro, 73 pontos. Está, repito, uma vitória. Isso para depender dele, porque se o São Paulo tropeçar, talvez o Cruzeiro nem precise vencer na rodada para ser campeão antecipado. Corinthians, 63. Atlético Mineiro, 61. Inter e Grêmio, 60. Fluminense, 57. Depois, com 47, Santos, Atlético do Paraná, Flamengo e Sport. Goiás tem 44, Figueirense 43, Palmeiras e Chapecoense 39, Vitória e Coritiba 38, Bahia tem 34, acho que Bahia e ali para baixo. Botafogo e Criciúma já foram para a Série B. Por falar nela, Série B, rodada que começa nesta sexta-feira e termina neste sábado. Destaque, claro, para o jogo do Vasco, que está ao empate do acesso na Série B do Campeonato Brasileiro. Mas esse é um assunto que eu quero falar daqui a pouquinho, né? Até porque o Joinville continua na caminhada para buscar o título da Série A. Nós falamos aqui do troféu e Blumenau conquistou um só. Eu queria mostrar os troféus de primeiro, de segundo, terceiro colocados dos Jogos Abertos, né? Eu falei há pouco do navio, dos contêineres, característica da cidade portuária que é Itajaí, né? Blumenau ganhou um troféu até esta quinta-feira, que foi o do handebol feminino. Pode ganhar nesta sexta-feira também o troféu do masculino no basquete. E claro, ganhou, como dissemos há pouco, no bola-bola 16, segundo lugar. E ganhou também no punhobol, o segundo lugar. Ficou com o vice no karatê feminino. Bom, a técnica tem muita atribuição no bolão? Como é que funciona? Olha, como a gente participa com a nossa equipe, nós participamos. Só esse ano foram 5 fases de estadual. Eu fui técnica da seleção brasileira, que é do campeonato que aconteceu em São Paulo. A base da seleção era da escolinha do Vasto Verde Fundação. E participamos agora no Rio de Janeiro do Campeonato Brasileiro de Clubes. Participamos da Taça Brasil em Itajaí no mês de setembro. E agora dos Jogos Abertos. E ainda, paralelo a isso, a gente está participando de um mini estadual com a equipe de Indaial, que também está fazendo um trabalho de base.
Então, só juvenil. Então, foram muitas competições. Além disso, nós mandamos quatro atletas para o campeonato mundial, que foi na Alemanha. Então, a gente também preparou eles, porque cada um fica se preparando na sua cidade, só juntam na hora de ir com a seleção brasileira, né? Então, também é responsabilidade nossa. E, inclusive, a parte financeira, a gente também tem que correr atrás para as viagens, tudo. Porque mesmo com o apoio do clube, da fundação, como são muitas competições, então, mesmo assim, a gente precisa buscar fazer eventos e, para isso, a gente conta com o apoio dos pais, porque senão a gente não consegue participar de todos. E eles não adianta ficar só treinando e não participar. Então, para eles, isso é essencial. Então, as crianças ajudam também, eles trabalham, os adolescentes, quando a gente faz os eventos, os pais, tudo, a gente tem apoio muito das famílias. Então, e não é só essa parte, a gente faz o papel de psicólogo, de mãe, de roupeiro, de massagista, então tem tudo isso, porque nessa idade deles e a equipe juvenil que foi agora para o Rio de Janeiro tinha de 11 a 23 anos. Então é uma diferença de idade muito grande e cada faixa etária com seus problemas, mas mesmo assim eles são uma equipe maravilhosa, eles não... É pouca coisa que a gente tem que ajustar, mas assim, então a gente tem muita responsabilidade sobre isso. Programar as viagens, arrumar o dinheiro, fazer o acompanhamento deles. Então, como os pequenos, eles são muito afetuosos, assim, então eles estão sempre agarrados com a gente. Precisa de carinho. Então, assim, está muito longe da mãe, às vezes passa 4, 5 dias longe da mãe, vem, precisa carinho. Então, é tudo isso. Então, o meu papel fundamental é todo esse, né? É um pouco diferente no caso de vocês, que vocês já são mais adultos, aí dá saudade, mas aí é do namorado, do marido, e filhos, né? E tem alguma já que é mãe lá, não? Atualmente, a gente não tem nenhuma que é mãe na equipe, mas tivemos em outras temporadas atletas que eram mães, alguns jogos anteriores, viajava lá o pequenininho, a pequenininha, dividia o alojamento já... mas esse ano a gente não tem. A gente já se acostumou até a conviver com o pessoal, né? O feminino tem essa parte, né? O masculino joga e não se preocupa. O feminino, a mulher, se ela engravida e continua jogando, tem que, né, conciliar o papel de mãe e o papel de atleta. Pois aí vocês mal comemoraram a conquista dos Jogos Abertos, já tem que focar o jogo próximo da Liga, que é aqui em Blumenau, diante de Cascavel. De Cascavel. Comemoração até esse fim de semana, vamos dizer assim. Segunda-feira já começamos o trabalho para a Liga Nacional, que já se iniciou. Tivemos um primeiro confronto com elas lá em Cascavel um pouco atribulado, né? Terminamos até perdendo o primeiro tempo, mas depois também conseguimos nos equilibrar na partida e vencer. Não é, né? Liga Nacional é um campeonato um pouco diferente de JASC. Então, a preparação também é um pouco diferente, mas a gente, segunda-feira, já... comemoração mesmo é esse fim de semana. Segunda-feira, Liga Nacional. Vamos voltar ao futebol. Eu havia feito o anúncio de que é uma rodada importante da Série B, que tem América, Potiguar e Náutico nesta sexta-feira, Vila Nova e ABC, Bragantino e Paraná Clube. No sábado, Vasco da Gama e Casa. Repito, o Vasco joga por um empate para garantir o acesso à Série A. O Joinville recebe a Luverdense, em jogo que para o Joinville vale a disputa do título da Série B. Boa Esporte Oeste. O Boa Esporte pode perder pontos por ter escalado supostamente um jogador irregular. Briga para subir, mas pode cair. Ponte Preta e América Mineiro fazem um duelo da briga de cima na tabela de classificação em Campinas. Santa Cruz e Avaí, os dois ainda disputam vaga para o acesso. Sampaio e Atlético de Goiás, Ceará e Portuguesa. A classificação do Campeonato Brasileiro da Série B tem o Joinville líder 69 pontos, Ponte Preta 68, Vasco 62, Boa Esporte 56 ao lado do Atlético de Goiás, do Avaí. O América Mineiro tem 55, o Ceará tem 54. O Campeonato Brasileiro da Série C, a terceira divisão, vai conhecer neste sábado o campeão, né? O Paysandu recebe em Belém às 5 da tarde um Macaé. No primeiro jogo no Rio de Janeiro, a partida terminou empatada em 1-1. Se der 0-0, a equipe paraense fica com o título porque marcou um gol fora de casa. Agora, no meia hora, nós vamos acompanhar uma entrevista com o presidente da FESPORT para falar um pouquinho sobre o andamento do JASC.
E vai ter homenagens também durante a realização da competição, que termina na próxima terça-feira. Vamos acompanhar a palavra do presidente Marcelo. Estamos muito satisfeitos com o que a gente viu até agora, né? Uma abertura belíssima, as competições transcorrendo de forma normal, as praças esportivas bem equipadas. A gente pensa e tem a certeza absoluta que Itajaí se preparou para essa competição. Evidentemente que nós temos mais alguns dias ainda de competição e a cada dia é um momento diferente, mas pela estrutura que foi formada juntamente com a equipe da FESPORTE e o envolvimento total da Prefeitura de Itajaí, a nossa expectativa é a melhor possível. Bom, os Jogos Abertos servem para a revelação de talentos, né, o desempenho dos atletas que se preparam tanto para chegar no pódio, mas também, por vezes, é feito, e aí são justas as homenagens para aqueles que ajudaram a construir, de alguma forma, o JASC. Nós não temos dúvida nenhuma, né? E eu penso que nós estamos nesse momento exatamente porque essas pessoas no passado nos ajudaram a construir essa história. E nós temos feito isso. Esse ano o campeão do troféu geral é uma homenagem ao seu Rubens Fachin. Nós vamos também resgatar a medalha Rodolfo Sestrem, que foi uma das pessoas que mais incentivou que essa competição chegasse a esse momento. Nós deveremos fazer isso no dia 24, escolhendo o melhor atleta e o atleta revelação de toda a competição dos Jogos Abertos com a medalha Rodolfo Sestrem. Já está definido que no ano que vem os JASC serão disputados lá no Meio Oeste, em Joaçaba. Mas também foi definido, durante os Jogos aqui de Itajaí, que Tubarão vai sediar em 2016 a próxima competição. Nós vamos ter, próximo ano, por decisão do Conselho Estadual do Desporto, Joaçaba, juntamente com Erval e Luzerna, vão fazer a competição do próximo ano. E Tubarão se habilitou para 2016 fazer esta competição. É uma honra muito grande para a gente esses municípios estarem participando, são municípios que já estiveram muito fortes na competição. Tubarão é um resgate, é bem legal que eles estejam participando. Isso tudo qualifica ainda mais essa competição, que sem dúvida nenhuma é a maior competição a nível de estado. Então até a próxima terça-feira em Itajaí, Jogos Abertos de Santa Catarina, um final de semana que promete, com a definição, a entrega de medalhas, troféus. Itajaí está muito próximo, é só questão de tempo. Talvez quem vai nos assistir no reprise domingo pela manhã, né, já saiba que Itajaí é campeã dos Jogos Abertos, um título inédito, inclusive. Amanda, mais uma vez, parabéns pela conquista na modalidade do handebol, do título de Jogos Abertos. E obrigado por estar aqui no programa conosco nessa meia hora. Certo, obrigado pela oportunidade. Gostaria de agradecer a todos que estiveram na torcida e continuem torcendo por Blumenau. E também gostaria de convidar a todos para que acompanhem a gente na Liga Nacional. Vamos lá, vamos torcer para a gente. Com certeza vai ser muito bem-vindo a torcida. Você tem um talento artístico à parte, né? E futuramente vai voltar aqui no programa só para cantar no programa. Isso. Pode ser? Pode ser. Então o convite está feito e nós vamos marcar durante os próximos dias aí uma próxima visita. Elise, muito obrigado também por ter participado aqui do Meia Hora e parabéns pelo trabalho, não só pela conquista da medalha de prata, mas porque é um trabalho contínuo, né? Isso, eu agradeço a oportunidade de estar aqui no programa, divulgar um pouco a modalidade. E, assim, eu queria dedicar essa medalha para os meus atletas da escolinha, do juvenil, para os meus pequenos. E eles sabem o quanto a gente treinou, o quanto foi preparado para isso. Agradecer aos pais, porque eles nos apoiam muito, a Fundação de Desportos, ao Vasto Verde. E, assim, a todas as pessoas que têm nos acompanhado durante o ano, ajudando nas nossas promoções e tudo. E mais uma vez, obrigado pela oportunidade de estar aqui divulgando o nosso esporte e convidando quem quiser participar ano que vem da escolinha. A partir de março a gente faz uma nova seleção para ver se a gente consegue mais atletas que estejam interessados. Elise Pedrini Grau, técnica do Bolão 16 do Vasto Verde. Também esteve conosco no Meia Hora, Amanda Armadora, campeã dos Jogos Abertos do Handebol Feminino. E assim, meus amigos, o Meia Hora Esportiva chega ao seu final. Já está aqui do meu lado, Rodrigo Vieira, vai apresentar o TVL Notícias. A todos, um grande abraço e um bom final de semana.